terceiro ano, good morning para os alunos que estudam pela manhã, good afternoon para os da tarde. Vamos dar continuidade às nossas aulinhas. Então, vamos pegar aí o nosso book e vamos dar continuidade. Pessoal, na aula passada, a gente terminou a unidade 3, né, com a página 39. Então, pessoal, dando continuidade, né, ou seja, em seguida, nós temos aqui a página 40 e 41, que é o seguinte, nós temos aí uma review. Então, de duas em duas unidades, nós temos essa review. O que é review? Uma revisão, a revisão das duas unidades. Então, a gente hoje vai fazer essa review, essa atividade de review, e depois nós vamos lá pro homework. O que é o homework? O homework é aquelas atividades lá da parte de trás do nosso livro que a gente faz sempre que a gente termina uma unidade. Então, a gente vai aqui na ordem, certo? Nós vamos primeiro fazer o review e vamos lá para trás, ok? Então, vamos lá. Aqui na página 40 e 41, nós temos uma review, como eu já falei para vocês. Então, vamos revisar, vamos ver o que, que a gente falou no, na unidade 3 e na unidade 4. Então, vamos lá na unidade 3. Vamos voltar bem aqui na página 24 e 25, né? Só pra gente rever. Na página 24 e 25, ou seja, no, na unidade 3, nós falamos sobre my town, que é a minha cidade. E o nosso vocabulário foi sobre places in the town, ou seja, sobre os lugares da cidade. E esses lugares são, vamos relembrar comigo, ó, vamos repetir comigo, ó, bakery, que é a padaria, bank, que é o banco, mall, que é o shopping, né, nós chamamos de shopping, mas em inglês é mall. Vocês sabem o que é shopping? Shopping é o verbo comprar ou compras, né? Então, como o shopping é o lugar onde faz compras, né? O mall é o lugar onde faz compras. Em português, eles colocaram o nome desse lugar de mall. Então, vamos lá. O cinema. Movie theater. Que é o cinema. A gente vai encontrar também o nome de cinema, só essa palavrinha aqui, ó, movie, também significa cinema. Mas o nome completo, movie theater. Então vamos lá, ó, park. Park é o parque, só que não é o parque de diversões, né? É aquela praça, né, arborizada, onde tem os banquinhos, onde tem o lugar das pessoas fazerem caminhada, enfim. E por último, nós temos o supermarket, que é o supermercado, certo? Aí, nas páginas seguintes, a gente ainda viu mais alguns lugares, como, por exemplo, restaurant, que é o restaurante, e também a school, que é a escola, não é isso? Aí, pessoal, depois que a gente falou sobre os lugares da cidade, a gente estudou, bem aqui na página 27, as preposições. O que são preposições? São palavrinhas que servem para indicar o lugar, né, onde se encontra determinada coisa. No caso, os lugares da cidade. Essas palavrinhas que nós aprendemos foram três, né? Vamos repetir comigo, ó. Across from, next to, e between. Vamos ver o que é across from. Across from é em frente, não é? Em frente. Então, se eu quisesse dizer para vocês que o banco é em frente ao supermercado, né? Fica bem em frente. Tem aqui a rua, aí aqui o banco e aqui o supermercado. A gente vai dizer assim, ó. The bank is across from the supermarket. Foi isso que eu disse, né? O banco é em frente ao supermercado. The bank is across from the supermarket. Essa palavra next to é do lado, certo? Do lado. Então, aqui tem uma coisa e bem aqui do ladinho tem outra, né? Então, vamos dizer que o banco é do lado da escola. Então, a gente vai dizer assim, ó. The bank is next to the school. Então, tá bem aqui o bank, tá bem aqui a school, né? Eles são do lado do outro. Aí, pessoal, between é entre, ou seja, pra dizer que uma coisa está bem aqui no meio, né? Tá no meio. Aí, pessoal,
se a gente quisesse dizer, por exemplo, que a padaria é entre o supermercado e o cinema, né? Vamos lá, a padaria é entre o supermercado e o cinema. Então a gente vai dizer assim, ó: The bakery is between the supermarket and the movie theater, certo? Então, pessoal, essas são as palavrinhas que são as preposições que a gente aprendeu na unidade 3. Então, depois nós fomos para a unidade 4, que se chama How many? How many? É uma pergunta, né? How many? A gente já até estudou sobre isso no segundo ano. Essa pergunta, how many, serve para perguntar quantos? Então, se eu quiser saber assim, quantos lápis você tem? Eu perguntaria assim, how many pencils do you have? How many pencils do you have? Quantos lápis você tem? Certo? Então, pessoal, aí nós falamos, nós temos aqui a unidade 4, how many, e nós estudamos os números do 11 até o 20, porque no primeiro ano e no segundo ano a gente aprendeu a contar até o 10, né? Até o 10. Vamos relembrar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não é isso? Nós aprendemos no primeiro e no segundo ano a contar até o 10, até o 10. E agora a gente vai falar sobre os números do 11 até o 20. Então vamos relembrá-los. Então, ó, pessoal, esse aqui é o 11, 11, né? Tá bem aqui, ó, 11, 11, o 11, o 12, 12, 12, 12, 12, né? 12, o 13 é o 13, 13. 13, a gente coloca a língua entre os dentes, né, para falar isso, ó. 13, 13, que é o 13. 14, 14, 14, 14. 14, 14. O 15, 15, 15, 15, que é o 15. O 16, 16, 16, 16. 17, 17, 17, 17, ok? 17. 18, 18, 18, que é o 18. 19, 19, 19, 19. E o 20 é o 20, 20, 20. Termina com TY, certo? Aí a gente falou aqui nessa unidade 4 do How Many sobre os números do 11 ao 20 e falamos também que o mais a gente vai pronunciar assim, ó, plus, plus. Quando a gente estiver fazendo continhas, né? Se for continha de mais é plus, se for continha de menos é minus, minus. Então, por exemplo, 12 plus 3, it's 15, né? O 12 mais o 3, ó, 12 plus 3. It's 15, né? Então é igual a 15. 16 minus 2. 16 minus 2 is 14. 14, certo? Então foi isso que a gente aprendeu aqui na unidade 4. Fizemos essa revisão rapidinha, né? Pra gente poder fazer os exercícios da página 40 e 41. Então vamos começar. Vamos fazer aqui agora. Vamos para os exercícios, né? Vamos pegar nosso lápis e vamos lá. Página 40, page 40, e é o seguinte: vocês vão olhar aqui essa town, essa cidade, não é? E tem o seguinte, ó, look and answer, olhe e responda. Então aqui tem os lugares, né? Ó. Aqui a school, tem aqui o movie theater, que mais? O parque, bem aqui, bem em frente, né? A school, o bank, temos aqui a bakery, não é? A bakery, eu adoro a bakery. O mall, olha o mall bem aqui. O supermarket, supermarket. Então, agora. E aqui em cima nós temos as nossas preposições, prepositions, que são aquelas palavrinhas que eu
já ensinei para vocês. Então vamos lá, vamos relembrar. Across from, em frente. Between, entre. Next to, do lado ou próximo. Aí, pessoal, vamos lá. Aqui embaixo tem as perguntinhas sobre a town, sobre a cidade. Que a primeira pergunta diz assim, ó. A primeira, where is the mall? Where is the mall? Onde é o shopping? Onde está o shopping? Aí nós vamos só completar a resposta com uma dessas preposições. Então, tem a resposta assim, ó. Primeiro, where is the mall, né? Perguntou onde está o mall, aí a gente vai logo procurar, né? Vamos ver aqui onde é que está o mall. Achei aqui, ó. O mall está bem aqui. Fica bem, né, em frente ao supermarket, né? Aí vamos lá, vamos ver se é isso que eles querem. E aí tem assim, ó, it's, né, a espaço de supermarket. Espaço de supermarket. Então, o mall, ele está como com relação ao supermarket, ó? Tá um em frente ao outro, não é? Ó, o supermarket fica bem na frente do mall. Como é que a gente diz em frente, ó? Qual dessas palavrinhas aqui significa em frente? Aí vocês escrevam lá. Segunda, tem dizendo assim, ó. Where is the bakery? Where is the bakery? Onde está a bakery, né? A padaria. Vamos procurar primeiro aqui com o nosso olhar, achamos. Aí tem assim, ó. It's espaço movie theater. It's espaço movie theater. Então, a bakery, ela está como com relação ao movie theater? Está do lado, ó. Do ladinho. Como é que a gente fala do lado? Como é que a gente fala do lado? Aí vocês escrevam aqui na segunda. Terceira, diz assim, ó. Where is the movie theater? Where is the movie theater? Né? Onde está o movie theater? O cinema? A gente já sabe que tá bem aqui, né? Ó, parece que ele tá no meio de duas coisas, né? Então vamos ler a resposta para ver como é que a gente vai fazer. Ó, tem assim, it's espaço, aí the bakery and the school. It's espaço the bakery and the school. Então ele tá no meio, né? Entre a bakery e a school. Como é que a gente escreve isso em inglês? Aí vocês vão ver qual dessas três palavrinhas a gente vai usar. Por último, tem assim, where is the bank? Where is the bank? Onde está o bank? Vamos procurar aqui o bank? Achei aqui o bank, né? Tá bem aqui. Aí a gente vai dizer, né? Tem um espaço aqui na resposta. It's espaço the school. Então, o bank tá como com relação à school? Tá do ladinho, né? Então, como é que a gente fala do lado? Qual dessas palavrinhas aqui a gente vai usar? Aí vocês coloquem lá na última. Depois nós vamos fazer a segunda questão. É assim, pessoal. Na segunda questão, nós vamos fazer algumas continhas, colocar a resposta, mas nós também vamos fazer, vamos pintar essas manchinhas. Como assim? Vocês estão vendo aqui que tem umas manchinhas. Aí bem aqui tem assim a continha, né? Que no caso a continha vai ser com os números, né, escritos. Aí tem assim, ó, 14 minus 3. Então, eu tenho aqui o 14 e tiro 3, fica quanto? Aí, pessoal, é assim, aqui na caixa tem os valores, né, tem os números e também a manchinha de cor. Então, vamos ver comigo, ó, 11, quando o resultado da continha for 11, você vai pintar a manchinha da cor blue. Do lado, ó, 12, 12. Quando o resultado da continha for 12, pinta de yellow. 13, quando o resultado da conta for 13, você pinta de green. Ó, 16, quando o resultado da conta for 16, pinta de black. 17, se o resultado for 17, você pinta de red. E 20, se o resultado for 20, pinta de purple. Purple. Então, é assim, pessoal. 14 minus 3 dá quanto? 14 é o 14, né? Então, 14 menos 3 dá quanto? Vou fazer essa com vocês. Então, dá 11, não é, gente? Aí, você vai escrever o nome aqui, ó. 11. Pesquisa lá onde a gente viu os números, tá? A unidade 3. Então, 14 minus 3, it's 11. Então, é igual a 11. Aí, o 11 é da cor blue. Pega o lápis blue e pinta aqui essa manchinha.
E assim vai fazendo com os outros, ó. 19 minus 2, eu tenho 19, tiro 2, fica quanto? Aí você bota aqui a resposta e pinta, certo? E assim faz com todos. Pessoal, depois nós temos aqui a terceira, que é bem facinho. Vocês estão vendo que tem várias figurinhas aqui, certo? Tem flowers, tem balls, tem o shower, que é o chuveiro, tem frutinhas, não é? Tem flores. Tem, que mais? Cadeiras, né? Cadeiras são chairs, a gente já aprendeu esse nome. Enfim. E, pessoal, aí vai ser o seguinte, olha. Aqui nós temos algumas perguntas com how many. Vocês lembram o que é how many mesmo? How many significa quantos? Aí vocês vão fazer o seguinte, ó. Aqui é a primeira, ó. How many showers? How many showers? O que que são showers? Chuveiros. Aí então tá perguntando quantos chuveiros? Aí você vai pegar seu lápis e contar, e circular e contar. Vamos lá. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Vê se dá 11 mesmo, né? Conte aqui direitinho, vão circulando todos. Aí vamos fazer de conta que deu 11. Aí você vai e escreve o nome 11 aqui. Lembrando, onde é que a gente pesquisa o nome dos números? Bem aqui na página 33. Na página 33, você vai pesquisar o nome dos números, porque você vai escrever o nome deles, tá bom? Você não vai só colocar ele aqui, não. Coloca o nome também, ó. Por exemplo, se o resultado deu 11, escreve 11. Segunda, tem assim, ó. How many balls? How many balls? Quantas bolas, né? Aí você vai circular todas as bolas e contar. One, two, three. Mesmo essas pequenininhas, tá, gente? Também vai fazer parte. Aí conta e coloca o resultado aqui. Aí a terceira. How many chairs? How many chairs? Quantas cadeiras? Aí conta todas as cadeiras, coloca o nome do número aqui. E a quarta, how many flowers? Quantas flores? How many flowers? Aí conta todas as flores, circula, né? E coloca o resultado aqui, o nome do número. Facinho. Depois, gente, que a gente terminar, nós vamos lá para o homework, lá para o final da página. Nós vamos para a página 95, ó. Página 95, que é o homework. Esse homework é do capítulo 4, né? Ou seja, é a atividade final do capítulo 4. E no capítulo 4 a gente falou sobre os números, né? Do 11 até o 20. Então, a gente vai fazer as atividades sobre isso. Então, vamos lá, vou explicar a primeira. Na primeira questão, tem assim, ó, match, que significa ligar. Aqui nessa primeira coluna nós temos as continhas, por exemplo, 20 minus 5, 20 minus 5. Quanto que é 20 minus 5? Dá quanto, né? Então, eu vou fazer essa, né? Dá 15. Agora eu vou procurar onde é que tem o nome 15 aqui. Onde é que vocês estão vendo o nome 15? Aí vocês vão ligar, tá certo, pessoal? Vamos ligar, ó. O resultado, né? Para o nome do número, o nome do resultado. Aí você liga. E assim vai, ó. 16 minus 4, 12 minus 6. E assim vai, tá, gente? Aí, 11 minus plus 8, 12 plus 6. Acho que eu fiz errado, né? 13 plus 4 dá quanto? 18 minus 5, 11 plus 8. Aí dá quanto? Aí vocês vão ligar para o resultado, tá? Cuidado para não fazer errado. Lembrando, mais uma vez, que para a gente pesquisar o nome dos números, vamos lá para a página 33. A gente sempre tem que fazer o exercício pesquisando, né? Para saber se não tá errado, ó. Sempre pesquisando aqui na página 33 os nomes dos números. Aí, pessoal. Depois que vocês fizerem essa primeira questão, nós temos a segunda. A segunda é o seguinte, ó. Looking at. Vocês vão olhar e fazer a adição, não é? Ou seja, fazer a continha. Então vamos lá, ó. É assim, ó. 1 plus 2 plus 3 minus 4 plus 5 plus 6 plus 7 minus 8. Então, ó, como assim, tia?
O 1 mais o 2 vai dar quanto? Mais 3 vai dar quanto? Aí esse resultado menos 4 vai dar quanto? Mais 5, mais 6, mais 7 e menos 8 vai dar quanto? Aí vocês coloquem o resultado aqui, tá bom? Vamos ver se vocês são bons de contas. Então, pessoal, continuando. Esse terceiro aqui é mais legalzinha. Bem legalzinha. É o seguinte, ó. Join the dots and complete. O meu livro tá respondido, vocês vão ver. Vocês vão juntar os pontinhos, né? Por exemplo, deixa eu ver aqui na ordem. Um, começa do um, né? Do one. Aí vocês vão. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí vão fazendo aqui até formar o desenho. Que desenho é esse? Aí vocês vão colocar o nome do desenho aqui, que é bolo, né? Como é que eu falo bolo em inglês? Vejam se vocês acham aqui pelo dicionáriozinho, tá? Que eu acho que deve ter aqui. Mas se não tiver, vocês tentem olhar no dicionário de inglês aí em casa, se vocês tiverem, tá bom? Mas se não tiverem, pode me perguntar. Bolo em inglês é cake. C-A-K-E. A palavra bolo em inglês é cake. C-A-K-E. Depois, nós temos o seguinte, outra figurinha aqui, ó. No meu já tá respondido, mas de vocês não está. Vocês vão ligar de novo as figuras, ou os números, desculpa, os pontinhos, na ordem, né? Do one para o two, do. Deixa eu ver. Aqui. One, two, three, four. E aí você vai ligando esses pontos até formar a imagem. Vai formar a imagem de um bichinho, né? Que bichinho? Que animalzinho é esse? Esse animalzinho aqui já é mais fácil o nome dele. Aí vocês coloquem aqui, tá certo? Aí, pessoal, vamos fazer a quarta. A quarta é bem parecida com aquela que a gente fez agora em pouco. Nós temos assim, ó. Vocês estão vendo que tem algumas jarras. Nessas jarras tem algumas coisas dentro, não é? Então, tem assim, ó. Look, count and answer in full. Ou seja, nós vamos olhar, contar e responder aqui onde está em branco, né? Ou seja, bem aqui. Então, nós temos assim, olha. Tem a perguntinha one. How many balls? How many balls? Então, qual é a jarra que tem balls? Essa primeira jarrinha aqui. Vocês vão contar quantas balls tem aqui. Vamos ver se a gente consegue, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí, pessoal, vocês vão escrever aqui o nome 20. Lembrando que os nomes dos números estão lá na página 33. Eu quero que vocês escrevam o nome do número, tá bom? Aí, continuando aqui, ó, na segunda, na two, ó. How many apples? How many apples? Quantas apples? Quantas maçãs? Aí a gente vai lá na jarrinha das apples e vamos contar, ó. One, two, three, four, five, six. Veja a conta. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 11. Aí coloquem aqui. Contem aí em casa, vai que eu tô contando errado, né? Aí aqui a terceira diz assim, ó. How many stars? How many stars? São as estrelas, né? How many stars? Então vocês vão lá na jarrinha das stars e vamos contar, ó. One, two, three. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Na minha conta deu 15. Será que é 15 mesmo? Aí escrevam aqui. E por último, how many pencil sharpeners? How many pencil sharpeners? Quantos apontadores? Aí vocês vão lá na jarrinha e vamos contar, né? 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Na minha conta deu 16, né? Contem aí direitinho. Aí coloquem aqui, escrevam o nome do
número, ok? Então, pessoal, por hoje é só, né? Nós temos esses dois pares de atividades, né? A review e o nosso homework. Façam bonitinho e me mandem, tá? Um beijo. Bye, bye.